Olá, boa noite, sejam todos bem-vindos. Está no ar mais uma edição do JR23 para você que nos acompanha em toda a cidade, em toda a nossa região. O JR23 resume aquilo que de mais importante aconteceu nessa sexta-feira em todo o Brasil e também no mundo. E é claro, com os principais destaques voltados especialmente aqui para a nossa região. Vamos falar sobre geração de empregos. O programa Emprega Franca e também o posto de atendimento ao trabalhador estão com mais de 180 vagas de trabalho abertas. É claro que você está aí sempre nos acompanhando, vai também ficar por dentro dessas informações, inclusive com uma reportagem especial sobre emprego. Essa outra imagem você já acompanha a situação das chuvas que vem afetando várias cidades e temos também um grave problema causado pela falta de saneamento, que é a esquistossomose, essa doença que também vem atingindo muitas pessoas. E tem uma informação positiva, que é estudos para elaboração também de uma vacina. E no mundo da bola, temos também as informações do Campeonato Paulista de Basquete, que vem aí com transmissões ao vivo, exclusivas, aqui na tela da TV, que mostra você a equipe do SESI, inclusive, estreia contra o Osasco. Daqui a pouquinho, detalhes também no JR23. Aliás, o JR23 está no ar e a gente conta com a sua audiência. Até já! Prefeitura de Franca trabalha dia e noite para levar saúde gratuita perto de você. São milhares de pacientes que recorrem a postos de saúde, unidades de emergência e atendimento infantil. Para isso, ampliamos o horário de atendimento com mais servidores e novos equipamentos. As 15 UBSs da cidade passarão por reforma e tem outras 3 a caminho, além de um novo hospital público e novo NGA. Tá vendo? Aqui em Franca tem mais saúde perto de você. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Pois é, já estamos de volta com o JR23 às 7h04 para você que nos acompanha em toda a cidade, em toda a nossa região. Hoje é sexta-feira, mas vamos falar sobre assunto importante que é a geração de empregos. Aliás, muitas pessoas procurando aí uma recolocação ou inserção no mercado de trabalho. O programa Emprega Franca, através do PAT também, o posto de atendimento ao trabalhador, estão com 172 oportunidades de empregos abertas. Há vagas efetivas para diversos níveis de formação, desde o fundamental até o nível superior. Dessas vagas, 90 são do PAT e 82 do programa Emprega Franca. Entre elas, há oportunidades para motorista com CNH nas categorias D e E, ainda também social media, designer gráfico, chapeiro ajudante de cozinha, auxiliar de linha de produção, auxiliar contábil e apontador de produção. Os interessados nas vagas podem fazer as suas inscrições
através do site da prefeitura, que é o franca.sp.gov.br, ou então ir diretamente no posto de atendimento ao trabalhador, que fica anexo ao Jardim, ao terminal do rodoviário do Jardim América, a rodoviária aqui da cidade. 7:05. Falando em emprego, tem uma pesquisa que saiu recentemente que mostra o retrato do que vai ser a mão de obra brasileira muito em breve. A maior parte das pessoas com 45 anos. E é claro que quanto mais vai passando o tempo, as pessoas encontram mais dificuldades para voltar ao trabalho. Quem tem uma idade mais avançada e está desempregado conhece as dificuldades para se reinserir no mercado de trabalho. Quando mais jovem é mais fácil de conseguir, né? Quando a gente vai chegando com a idade já avançada, com 50 anos fica mais complicado, né? E eu acho que podia dar mais oportunidade para pessoas de idade, né? Que está faltando muito nesse país é isso, mais oportunidade. Segundo a última pesquisa por amostra de domicílio do IBGE, até 2040, 60% da força de trabalho brasileira terá mais de 45 anos de idade, o que representa um desafio para as empresas, a fim de atrair e manter esses funcionários mais experientes. A gente está passando aí por um rápido envelhecimento populacional, expectativa de vida aumentando, taxa de natalidade diminuindo, né? E mesmo assim, o preconceito com relação à idade é muito forte no mercado de trabalho. Então, o que precisa ser feito ainda é muita educação, que é muito o que a gente faz na Mature, né, nas empresas, é fazer sensibilização, conscientização sobre o tema, para entender a importância, até a urgência, de mudar essa cultura, né, etarista, e como isso pode ser benéfico para a empresa. As empresas que já incluíram em sua cultura a contratação e a valorização de pessoas mais maduras estão satisfeitas com os resultados. Com isso em vista de refletir a sociedade dentro do nosso quadro, foi aí que começou esse projeto há uns 5 anos atrás. Hoje a gente tem mais ou menos 9% do nosso quadro de funcionários e funcionárias 50 a mais. É um número que a gente vem aumentando e vem intencionalmente buscando mais colaboradores nessa faixa etária. E o que a gente fez lá atrás foi muito um trabalho de capacitação dos gestores que iriam receber os profissionais 50 a mais, foi muito um trabalho com a equipe que ia receber profissional 50 a mais, para a gente garantir que não tinha nenhum problema de etarismo dentro do nosso quadro. E a gente vê resultados expressivos já desse projeto. Pesquisas vêm mostrando e a riqueza da diversidade etária favorece muito o negócio, né? Acho que é a primeira geração que a gente convive com pelo menos 5 faixas etárias diferentes no ambiente de trabalho. Então a gente reúne inovação e legado. Esse investimento em funcionários mais antigos representa um ganho para eles e para as empresas. Denise assumiu um cargo de chefia na corporação em que trabalha depois dos 45 anos. E acredita que a diversidade geracional é positiva, pois possibilita a troca de conhecimentos entre os trabalhadores mais jovens e os mais experientes. Eles aprendem com a gente também aprende com eles, né? Porque o jovem também tem muita coisa para passar para a gente, né? O pessoal que está chegando agora, eles também têm muita coisa para me ensinar. Então eu gosto dessa troca, né? É coisas novas que às vezes eu não sei, peço ajuda, eu não sei fazer isso aqui. Não, a gente te ajuda, não tem problema. E vice-versa. E para quem estava longe do mercado há muitos anos, como a Alcineia, que ficou 10 anos afastada por causa de um AVC, ganhar uma nova oportunidade é uma chance de ouro. E eu senti dificuldade sim para conseguir um emprego, porque eu me inscrevia, fazia testes, fazia tudo o que pediam, mas na hora de ser chamada eu nunca ia para o final da fila. Eu fui convidada a vir para a psico, né? Ninguém se importou com a minha idade, com a minha deficiência, ninguém se importou com isso. E estão me dando chance de crescer. Isso é muito importante, né? Eu valorizo muito o meu trabalho. É muito bom a gente poder trabalhar. A gente
continua falando ainda sobre mercado de trabalho e as relações, né, do mercado de trabalho com algumas categorias. Como, por exemplo, tem uma polêmica que está sendo criada, na verdade, em torno de postagens feitas nas redes sociais e que geraram toda essa discussão. Eu estou falando sobre o papel dos entregadores, aquelas pessoas que vão levar alimentos, fazer entregas aí na sua residência. Vem se discutindo muito, né? Porque nós temos aí a verticalização das construções. Muitos condomínios sendo feitos aqui na nossa cidade, também em todo o Brasil. São prédios que estão sendo construídos. E aí surge-se a dúvida: o entregador tem que subir até o seu apartamento para levar, ou ele tem que deixar na guarita, ele tem que deixar ali na portaria onde foi solicitado? Tem uma discussão muito grande em torno disso, e é claro que isso existe também regras. Para falar sobre isso, nós conversamos com o advogado especialista, Dr. Luiz Maldonado, que fala detalhadamente. Doutor, afinal de contas, o entregador ele tem que subir até o apartamento ou não tem que subir? Conta pra gente. Não existe nenhuma obrigação do entregador subir até o apartamento. O condômino é que tem o dever de descer até a portaria para retirar a sua encomenda. Muitos condomínios, inclusive, já prevêem esse tipo de regra, que é uma medida de segurança. Lembrando que segurança e conforto são duas coisas que não combinam. Ou você tem segurança ou você tem conforto. Se você tem um, você pode comprometer outro. Então, no caso, os condomínios priorizam a segurança. Quanto menos pessoas estranhas entrarem no condomínio, mais seguro o condomínio vai ficar. Então, geralmente, é proibida a entrada de entregadores, o condomínio retira a sua encomenda na portaria, e para o entregador isso também é positivo, porque nós sabemos que os entregadores eles têm uma lista grande de entregas a fazer. E se a cada condomínio que eles forem, eles tiverem que parar a sua moto, subiu até o apartamento, eles não conhecem o local, isso atrasa muito o trabalho deles. Isso é até uma questão de sensibilidade, de solidariedade com esse trabalhador. Além disso, ele corre o risco de ter sua moto furtada. Imagina ele parando, fazendo 10, 20, 30 entregas na noite e parando a sua moto externa ao condomínio por 10, 20, 30 vezes. A chance da moto dele vir a ser furtada é grande. E é um trabalhador que depende da sua motocicleta para fazer o trabalho, que não pode correr esse tipo de risco. Então, a medida de se descer para receber a sua encomenda na portaria é uma medida de segurança que protege os dois lados. Muito obrigado aí ao doutor Luiz Maldonado, explicando detalhadamente, né? Então, o entregador não tem obrigação de ir lá no apartamento. Você imagina se ele tiver que receber 5 chamadas em apartamentos, ele não vai conseguir cumprir a meta de entregas, com certeza. E para quem mora em condomínio, o fator segurança é primordial. Então, exatamente, não é qualquer pessoa que é autorizada a ter o acesso no espaço onde você mora. Então tem aí essa questão bastante discutida, né? Teve uma polêmica girada em torno das redes sociais, mas está esclarecido aqui no JR23 para você que nos acompanha informação no dia a dia. 7:13 para você que acompanha o JR23. No próximo bloco nós vamos falar sobre os prefeitos que estão preocupados porque teve a realização do censo. Algumas cidades tiveram um índice populacional menor. E isso afeta o quê? Em dinheiro. A arrecadação, ó, vai cair. Então presta atenção. A Prefeitura de Franca trabalha dia e noite para levar saúde gratuita perto de você. São milhares de pacientes que recorrem a postos de saúde, unidades de emergência e atendimento infantil. Para isso, ampliamos o horário de atendimento com mais servidores e novos equipamentos. As 15 UBSs da cidade passarão por reforma e tem outras 3 a caminho, além de um novo hospital público e novo NGA. Tá vendo? Aqui em Franca tem mais saúde perto de você. Prefeitura de Franca.
conteúdo mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Estamos de volta aqui no JE23. Você acompanhou todo o processo com relação ao censo demográfico, que demorou para ser feito, teve concurso, cancelou, teve a pandemia no meio, toda essa situação. E nós falamos aqui no JE23 a respeito da importância das pessoas responderem o censo de forma sincera e honesta. Por que que isso acontece? Acontece exatamente agora os impactos, né? Nós tivemos aí a conclusão da pesquisa com os números da população e muitas cidades tiveram um número menor de habitantes daquela previsão que havia sido feita também pelo IBGE. Isso gerou uma discussão muito grande. E aí entra aquela questão que eu sempre disse aqui no JE23. É com base nesses números, nessa pesquisa, que as cidades recebem os recursos. Recursos esses que vão para a área da saúde, para a área da segurança, para a área da educação. E aí, como algumas cidades têm população menor, isso significa menos dinheiro no cofre da prefeitura. E aí os prefeitos estão com a pulga atrás da orelha e preocupados com essa situação. Tem a matéria completa, você vê aqui no JR23. A taxa anual de aumento foi de apenas 0,52%, a menor desde a primeira contagem no país em 1872. Esse número contrariou as projeções que indicavam 215 milhões, em muitas cidades, grandes e pequenas. Lusiânia, município goiano a 70 quilômetros de Brasília, é um exemplo desse fenômeno. Por aqui, a população estimada pelo IBGE era de 214 mil habitantes, mas o último censo contou 208 mil, 6 mil pessoas a menos. Essa diferença gerou preocupação entre os prefeitos quanto a uma possível queda no repasse pela União de recursos do Fundo de Participação dos Municípios. A distribuição é feita com base em dados populacionais. Segundo o Tesouro Nacional, em 2022 foram distribuídos 146 bilhões de reais, 10% para as capitais, outros 3,6% a municípios do interior com mais de 142 mil habitantes e os demais 86,4% são repartidos entre os que têm menos. O cálculo do valor para cada um também leva em conta a renda per capita. Dados da Confederação Nacional de Municípios mostram que 770 municípios vão receber menos recursos. Por isso, a entidade defende um novo censo em 2025 para corrigir possíveis distorções. O impacto só não vai ser imediato porque o presidente Lula sancionou uma lei que cria um processo de transição. Com isso, o valor menor a ser repassado só vai estar atualizado após 10 anos. Mas especialistas alertam que a melhor solução passaria pela mudança no modelo de partilha do fundo. Eu acho que você não deve ter, vamos dizer, degraus. O ideal é que você esteja uma rampa, uma transição mais suave por tamanho de população para evitar mudanças vindas, por exemplo, da contagem censitária. Podemos pensar em vários indicadores socioeconômicos, né, que poderiam ajudar a redistribuir esse recurso. Por exemplo, mesmo que a população se mantenha a mesma em termos de volume populacional absoluto, se você tiver uma proporção maior de crianças e em outro município com a mesma população, uma proporção maior de idosos, com certeza o custo de serviços públicos nessa outra população com mais idosos vai ser maior, mesmo com o mesmo volume populacional, porque o gasto público com saúde per capita é maior quando a população é mais idosa. A gente vai continuar acompanhando essa situação. Aqui em Franca mesmo teve esses números divergentes, digamos assim, números diferentes de um ano para o outro. A população é prevista, né, simulada, né, uma simulação feita pelo próprio IBGE no ano passado, dava população de mais de 370 mil habitantes.
E os dados confirmados apresentam Franca com 350 mil habitantes. Isso também afeta no valor de repasse de recursos aos municípios, não só Franca, mas também várias cidades. Vamos falar sobre saúde. Você percebeu, ontem inclusive nós falamos sobre os efeitos, né, do ciclone que vem atingindo a região sul e está mudando também o clima em várias cidades do Brasil. E nós temos uma preocupação no Brasil com a falta de saneamento. A falta de saneamento, ela causa uma série de problemas, como, por exemplo, a esquistossomose. Essa é uma doença grave e que afeta principalmente as regiões onde não tem água encanada, não tem tratamento de esgoto, que é o saneamento básico. Quem mora em Franca está privilegiado, né? Quer dizer, nós estamos aqui, e tanto é que a cidade é reconhecida internacionalmente pela qualidade da água e também tratamento de esgotos. Mas essa é uma situação que vem aí gerando também a atenção de muitos especialistas, né, e também de autoridades. Só para você ter uma ideia, no Brasil estima-se que cerca de 1,5 milhão de pessoas vivem nas chamadas áreas de risco que podem contrair essa doença. Os estados das regiões Nordeste e Sudeste são os mais afetados com ocorrência diretamente a presença de molúsculos transmissores. Na prática, gente, é falta de saneamento. Olha só a imagem aí que você está vendo na tela do JR23. Ao mesmo tempo, surge uma novidade, que é a produção da vacina contra a esquistossomose. Mas se tiver saneamento para todo mundo, água encanada e tratamento de esgoto, é claro que vacina nunca é demais. Seria também bom ter a vacina. Mas se tivesse o saneamento, você poderia investir mais em saneamento e não ter que fazer a vacina, né? Vamos ver a matéria. Conhecida no Brasil como xistose, barriga d'água ou doença dos caramujos, a esquistossomose é uma doença parasitária, diretamente relacionada ao saneamento precário. As pessoas adquirem a infecção quando entram em contato com água doce, onde existam caramujos infectados pelos vermes causadores da doença. Ela impacta na capacidade das crianças de aprendizado, impacta na capacidade de trabalho dos adultos jovens, e são essas as populações principais que um país em desenvolvimento precisa para alcançar o desenvolvimento. Então, ela é de uma crueldade muito grande pelo fato de ser mantida, vamos dizer assim, nas áreas endêmicas e não haver um controle, né? Há décadas que esses números se mantêm como estão. Apesar de ser pouco comentada, a doença atinge desproporcionalmente quem mora em locais de baixa vulnerabilidade. Hoje, cerca de 800 milhões de pessoas vivem em áreas de risco. No Brasil, a estimativa é que 2% da população seja afetada pela doença, com ocorrências maiores na região Nordeste e no Sul de Minas Gerais. Mas ainda há uma grande esperança para diminuir o índice de infecções. Uma vacina está sendo desenvolvida e em fase final, podendo em alguns anos chegar até o Sistema Único de Saúde. A nossa expectativa é que entre dois anos e meio, ela possa ser disponibilizada no Brasil para começar. Ela vai chegar na rede pública do mundo todo, dos países endêmicos. Ela é uma política de saúde importantíssima e ela é desenhada e direcionada para uso nos programas em larga escala públicos. 7:23, o JR23 vai para o intervalo. Vem aí o Campeonato Paulista de Basquete. Como você já está acostumado, cobertura ao vivo, exclusiva, a tela da TV que mostra você. Até já. A Prefeitura de Franca trabalha dia e noite para levar saúde gratuita perto de você. São milhares de pacientes que recorrem a postos de saúde, unidades de emergência e atendimento infantil. Para isso, ampliamos o horário de atendimento com mais servidores e novos equipamentos. As 15 UBSs da cidade passarão por reforma e tem outras 3 a caminho, além de um novo hospital público e novo NGA. Tá vendo? Aqui em Franca tem mais saúde perto de você. Prefeitura de Franca.
conteúdo mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Estamos de volta com o JR23. Para você que nos acompanha, vamos às informações do mundo da bola e a gente já começa falando sobre basquetebol. Você está com saudade da equipe do SESI Franca Basquete? Calma, já tem inclusive data de estreia da equipe no Campeonato Paulista e você sabe, vai acompanhar com exclusividade a cobertura do estadual na tela da TV que mostra você. São imagens, né, recuperadas de treinos da equipe francana, mas a gente já passa a informação para você que nos acompanha na edição de hoje do JR23. O campeonato estadual é um dos principais no Brasil. Ele, inclusive, já tem data para começar, dia 1º de agosto, com a partida inaugural entre a equipe do Osasco e também da equipe do São Paulo. Ao todo, a edição deste ano contará com a participação de 10 equipes: Pinheiros, Osasco, Paulistano, Mogi, a equipe do São José, São Paulo, SESI Franca, Bauru Basquete, Corinthians, Araraquara. Pelo sistema de disputa, os times jogam entre si na fase inicial em turno único. Os times classificados de primeiro ao quinto lugar se enfrentam com o mando invertido da etapa inicial, classificando-se novamente do primeiro ao quinto. Já os demais times, posicionados de sexto ao décimo lugar, também se enfrentam com o mando invertido. Os três melhores se juntam aos cinco qualificados no grupo para a disputa do chamado play-off quartas de final. Depois, os quatro classificados das quartas de final jogam o Final Four, de onde sairá o campeão. Franca é o atual campeão da competição. E também aí, é claro, já se prepara para mais uma disputa e vai em busca do título. 7:28, vamos lá, falando ainda de esporte para você que nos acompanha, pode encher o telão. É claro que no JR23 tem Francana neste final de semana, Francana que joga às 10 horas da manhã contra o Penapolense, já na abertura do segundo turno. Teremos também 3 da tarde, no Domingão, Joseense contra a equipe do Amparo. Você vai acompanhar agora na sequência a classificação da competição. Francana com 7 pontos, Penapolense 4, Amparo 3, Joseense 2. São mais 3 jogos. Francana tem boas chances aí de garantir a sua vaga, né? Uma das duas vagas na próxima fase da competição. 7:28, continuamos falando de esporte aqui na edição de hoje do JR23. Joga as imagens na tela e você vai acompanhando todas as informações, porque tem Copa do Mundo Feminina. Tá chegando a hora da grande estreia da equipe da seleção brasileira, dia 24, às 8 horas da manhã, contra o Panamá. A Marta e companhia, todo o trabalho focado, né, da seleção brasileira na Copa do Mundo. Trabalho intenso e a torcida também de todo o Brasil pelas musas do futebol brasileiro. 7:29, final de semana está chegando e tem também Campeonato Brasileiro, que já chega à sua 15ª rodada. Vamos acompanhar quais são os jogos que nós teremos aí no finalzão de semana. Esses dois primeiros jogos, América e Vasco, Corinthians e Grêmio, foram adiados. E teremos então, já no sábado, Botafogo e Bragantino, a equipe também ainda no domingo, aí às 11 da manhã, Cruzeiro e Coritiba, Fortaleza e a equipe do Cuiabá, o São Paulo joga contra o Santos, tem clássico Sansão, Fluminense e Flamengo, Atlético do Paraná e Bahia, Internacional e Palmeiras, Goiás e a equipe do Atlético Mineiro. Até o momento, a classificação do Brasileirão está da seguinte forma: nós temos aí o Botafogo liderando, o Flamengo também logo na cola, Grêmio
vem em terceiro lugar, o Fluminense em quarto lugar, Palmeiras em quinto, Red Bull Bragantino com 24 pontos em sexto, a equipe do Fortaleza aparece em sétimo e o São Paulo em oitavo, Cruzeiro em nono e décimo a equipe do Internacional. Ficou bem pequenininho aí, é claro, mas dá para você posicionar mais ou menos a classificação do Campeonato Brasileiro. Lá embaixo, na zona da degola, Goiás, Coritiba, Vasco da Gama e América Mineiro estão aí lutando contra o rebaixamento. 7 horas e 30 minutos para você que nos acompanha no JR23. Chegamos ao final de mais uma edição, de mais um programa. Agradeço a sua audiência. Um final de semana abençoado. Na segunda-feira, está marcado compromisso, eu e você. 7 da noite, está na boca do povo, está na palma da mão. É o JR23. Tchau. A Prefeitura de Franca trabalha dia e noite para levar saúde gratuita perto de você. São milhares de pacientes que recorrem a postos de saúde, unidades de emergência e atendimento infantil. Para isso, ampliamos o horário de atendimento com mais servidores e novos equipamentos. As 15 UBSs da cidade passarão por reforma e tem outras 3 a caminho, além de um novo hospital público e novo NGA. Tá vendo? Aqui em Franca tem mais saúde perto de você. Prefeitura de Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.